partido coletivo, estamos em contato agora com o senador Jean-Paul Prates, que é do PT do Rio Grande do Norte, líder da minoria no Senado. Senador, bom dia e obrigado pela sua gentileza de atender o nosso convite aqui no Jornal da CBN. Bom dia, Milton. Bom dia a todos, todas que assistem, que nos ouvem aqui pela CBN. É um prazer estar com vocês. Senador Jean-Paul Prates, qual é a sua avaliação, no final das contas, com o texto da maneira que foi aprovado? Meu caro Milton, na verdade não é o texto, é o conceito do processo que nos incomoda sobremaneira. Ele não será efetivo, não é? Porque as tributações são apenas um percentual do preço que nós pagamos, e o preço que nós pagamos, tanto gasolina, gás de cozinha, diesel, está exatamente setado, estabelecido pelo preço de paridade de importação. Ou seja, como se nós não produzíssemos uma gota de petróleo aqui dentro e não refinássemos nada no Brasil. É como se a gente importasse 100% do que a gente consome. Na verdade, zerar os impostos fará pouco efeito, uma vez que o preço em relação a esta paridade de importação que o governo blinda completamente, não quer alterar de jeito nenhum, já está defasado em 18%, 17% e 18% em cada um desses combustíveis. Então, o primeiro reajuste, se o governo quiser manter o PPI, o primeiro reajuste que a Petrobras der vai matar completamente o efeito de até zerar o ICMS. E, por outro lado, esta não é uma medida que não custa nada, é uma medida que custa muito caro a todos nós. Nós não estamos falando aqui dos governadores em si, aqueles que estão lá hoje. Inclusive, esse foi um erro de alguns senadores que votaram porque estão contra alguns governadores na eleição. Mas, na verdade, eles estão dando um tiro no pé se acreditarem que ganharão a eleição. Porque esse projeto que foi aprovado ontem, pelo menos no Senado, ele vai afetar a receita dos estados e municípios, que os municípios têm 25% disso, a futuro para sempre. Então, não é uma medida circunstancial, emergencial. Apenas as compensações, até um certo ponto, são até o fim do ano, por isso que a gente chama de eleitoreiro o projeto, mas depois essas quedas acabam ficando permanentes. Por exemplo, as perdas sobre o Fundeb, que é o Fundo da Educação Básica, as perdas para o SUS, as perdas para a segurança pública e para tudo mais que os estados e municípios têm que dar conta. Senador, então, não é uma medida proporcional, entendeu, ao efeito que ela poderá ter, que a gente acha que será muito pequeno. Quero aproveitar que o senhor mencionou aí a questão do Fundeb para falar sobre os prejuízos dessa medida em relação à educação, né, para estados e municípios. Mesmo com mais de 70 emendas, não foi possível melhorar esse texto em relação a esse tópico da redução dos recursos para a educação a partir da redução da alíquota do ICMS? Foi. Nós tivemos uma vitória ontem, uma única emenda foi aceita em destaque e nós conseguimos virar uma votação que, teoricamente, blinda as perdas do Fundeb e até de saúde, só que a gente sabe que isso vai ser derrubado na Câmara, porque o governo tem um plano específico que ele sempre atacou, que é a questão dos governadores serem culpados, né? Desde o primeiro momento, o presidente Bolsonaro culpa os estados, o ICMS, pela alta dos combustíveis, quando isso é absolutamente falacioso. O que sobe é o preço principal, porque o preço lá fora subiu e, como eu disse, nós aplicamos aqui os reajustes em tempo real e em dólar para cima dos brasileiros. Nesse meio tempo, a própria Petrobras lucra extraordinariamente, sem absolutamente nenhuma medida de eficiência administrativa, nada disso, simplesmente pelo preço do petróleo ter disparado lá fora e ela ser exportadora de óleo leve, além de aplicar preço em dólar na cabeça do brasileiro todos os dias, além de vender refinarias e ativos, todos os postos de gasolina da Petrobras, hoje já não são mais da Petrobras, todos os dutos de gás, tudo isso foi vendido em nome de uma certa recuperação da empresa, quando na verdade gerou um lucro de 150 bilhões que foi todo distribuído para acionistas privados e para a União, ou seja, para o governo federal. Nós, para não dizer que somos contra tudo, absolutamente, propusemos e trabalhamos exaustivamente
numa solução que realmente funcionaria, que era a conta de estabilização de preços, vindo recursos para essa conta justamente desses lucros extraordinários que o governo auferiu com a alta do petróleo, inclusive em royalties também. O governo não quer abrir mão de nada desse dinheiro. Baixou os impostos irrisórios, que são os impostos federais na cadeia do combustível, que são poucos, o graúdo mesmo é o ICMS, e quer, claro, afetar os estados de toda maneira. O governo nega que a ferramenta que realmente funcionaria funcione. Então, vai ficar do mesmo jeito e a gente vai ter que aguardar aí alguns dias e semanas para ver se essa medida vai fazer efeito. Senador, já a Petrobras está anunciando reajuste. E esse reajuste já vai anular exatamente o que fizemos ontem. Agora, conseguimos salvar aí, pelo menos simbolicamente, o Fundeb e a saúde, que vão perder aí 20 bilhões anuais. Não é agora só 20 bilhões, é 20 bilhões a cada ano. 20 bilhões com B de bola. Como o senhor acompanha toda essa movimentação no Congresso, de uma maneira geral, dá para ter uma avaliação sobre como o projeto, com as mudanças que foram feitas, passará lá na Câmara normalmente, ou o senhor crê que pode ter alguma barreira? Não, eu acho que acredito, Milton, que essa, por exemplo, essa blindagem que nós conseguimos fazer lá com relação aos recursos da educação e da saúde deve cair, a Câmara deve tirar. Como eu disse, o governo tem um plano já pronto, não estava absolutamente aberto a mudanças e aprimoramentos, nós apresentamos inclusive uma emenda para testar isso, uma emenda que estabelecia uma possibilidade de implementar uma conta de estabilização dos preços, da mesma forma que o projeto 1472 que nós relatamos, que está dormitando na cadeira lá nas gavetas do presidente da Câmara e não querem fazer tramitar. Eles querem, de fato, tentar mais uma vez, porque já não é a primeira vez, alterar a tributação dos combustíveis. Antes foi sem efeito, agora será de novo. Mas essa é a implicância do governo federal. E, por outro lado, querem blindar essa política de PPI, que é a política de paridade de importação, que é a que rende lucros extraordinários, dividendos extraordinários, protege os importadores de combustível e protege quem está a fim de comprar as refinarias brasileiras na xepa energética que está se fazendo no Brasil. Senador Jean Paul Prates, obrigado pela gentileza. Bom dia para o senhor. Obrigado a vocês também. Bom trabalho. Bom dia. Líder da minoria no Senado, senador Jean Paul Prates, conversou com você aqui no Jornal da CBN, agora que são 7h46.